Duas coisas que me enchem de crescente admiração e respeito: o céu estrelado sobre mim e a lei moral dentro de mim. Essa é a frase de Immanuel Kant, um filósofo do século XVIII, muito importante. Esse cara aqui com esse penteado estiloso, e que foi escrita no livro Crítica da Razão Prática. E é sobre ela que a gente vai conversar hoje, tentando entender melhor o que ele quis dizer com isso. Definitivamente, Kant é um daqueles filósofos que não dão para ser ignorados. Ele tem sua importância não só a sua época na idade moderna, dialogando com outros grandes como. Hill, e como Descartes, mas também influenciando tantos outros pensadores que virão após ele e também outras áreas de conhecimento que não só a filosofia, como por exemplo o direito, os estudos de ética e moral, direitos humanos, a ciência e a epistemologia como um todo. Ele é o grande representante do criticismo moderno e ele também é o grande fundador daquilo que se chama de transcendentalismo ou apriorismo em filosofia. Calma que a gente vai explicar tudo aqui. Aqui nesse vídeo. Pra gente entender a frase, nós precisamos de três acepções principais. A primeira delas é o que eu chamei de criticismo ou de filosofia crítica. O Kant vai fazer uma leitura da própria história da filosofia de Platão, Aristóteles, passando por Tomás, até pensadores da sua época, como eu falei, de Descartes e Hume, tentando identificar a seguinte questão. Como é possível o conhecimento filosófico? E assim, para chegar a essa resposta, ele faz uma crítica Própria razão, perguntando para a própria razão, e aí, razão, como você conhece? E é possível mesmo que você conheça? Ah, e ele se volta para essa razão, mas para uma razão que ele vai chamar de razão pura. Portanto, esse é o segundo conceito importante aqui. O que é razão pura? Para Kant. É aquela capacidade racional humana, a razão em si mesma, a priori, ou seja, anterior ao uso e ao conhecimento empírico. Em outras palavras, o que ele chama de razão pura é o aparato cognitivo humano, um, o nosso instrumento de conhecimento antes de conhecer. E o terceiro conceito é de a priori, que é aquele conhecimento que não deriva, que não adianta. Vem da experiência, apesar de até depender da experiência para existir. Então vamos entender a frase agora com esses conceitos. Pro Kant, razão prática, aquilo que conduz a nossa ação, ela não é algo derivado da experiência, é algo a priori. Portanto, para o Kant, razão prática e razão pura são coincidentes. Assim, todos os nossos princípios morais, aqueles que vão reger bem a nossa ação, eles podem ser conhecidos antes da experiência, de forma a priorística. E é por isso, então, que a lei moral está dentro de mim. Ela não é determinada por nada do lado de fora, por convenções, por manipulações políticas ou por conhecimentos externos, ela já está em nós, assim como também está acima de nós o céu estrelado e não depende de nós para que ele esteja lá. Assim então a lei moral é algo universal, ela está não só dentro de mim, mas como dentro de todos os seres humanos. É o que faz com que todos os seres humanos possam se basear nas mesmas leis para agir bem, porque elas já estão em nós, da mesma maneira que há um só céu para todos os seres humanos e portanto Portanto, também ele, por ser dado, é belo, assim como aquilo que está em nós é belo, é portanto admirável a lei que está dentro de nós. O céu estrelado é harmonioso e ordenado, assim também como a lei moral é harmoniosa e ordenada. E aí, curtiu esse vídeo? Então, compartilha para quem você acha que vai gostar desse conteúdo e também deixa aqui embaixo uma sugestão de frase ou de filósofo para um próximo conteúdo. E você acredita que a lei moral já está pronta dentro de nós ou ela precisa ainda de aportes externos? Ela precisa ser ainda discutida, pensada e até aprimorada. Como é que você faz aí na sua ação? Conta para mim.